Bom dia! Necessidade como oportunidade. Numa rodovia de pouco movimento, à porta de uma casa, há muitos automóveis parados na hora do almoço. É um restaurante. A comida é boa, o atendimento é simpático, o preço é justo. O lugar é improvável, mas o negócio da senhora com 3 empregados é um sucesso. Num centro comercial, um grupo de jovens uniformizados conversa largamente. Na verdade, eles esperam. São parte de uma equipe de entregas. Trabalham para um homem que percebeu que os lojistas precisavam entregar seus produtos, mas não tinham como ter entregadores próprios. Mas agora podiam contar com um serviço terceirizado a custo baixo e aumentar suas vendas. Viva a criatividade! Criativo é quem percebe na necessidade do outro uma oportunidade para o seu próprio negócio. Criativo é quem imagina soluções que outros comprarão. Nossa energia criativa pode ser canalizada para bons projetos que podem resultar em ótimos empreendimentos ou ser impedida pelos obstáculos entre os quais está a nossa amargura. Quando as coisas estão difíceis, podemos parar certos da frustração. Ou podemos buscar alternativas, algumas talvez nunca tentadas. Podemos fazer melhor o que já fazemos, ou podemos fazer o que nunca fizemos. Quem tenta fazer pode vencer ou fracassar. Quem não tenta já fracassou. Para você, um bom dia aqui do Israel Belo de Azevedo.